Bem-vindo às instruções de instalação dos nossos dispensers. Nesta ocasião, mostraremos a você como utilizar o nosso dispenser para toalha de mão em rolo com tecnologia de rolo de reserva. Lembramos que nossos dispensadores de toalhas de mão MOD de alta capacidade, MOD de média capacidade e aquários de alta capacidade possuem tecnologia de rolo de reserva. Chegou a hora de colocar as suas instalações em boas mãos! O processo é o mesmo para nossos três dispensers. Desta vez, vamos utilizar nosso dispenser MOD de alta capacidade como exemplo. Para começar, abra o dispenser com sua chave. Verifique se o rolo em uso foi consumido em aproximadamente 90% de sua capacidade. Pegue-o e coloque-o no suporte inferior do dispenser, localizado na parte posterior do cilindro. Desta forma, até a última folha será utilizada. Agora, pegue o novo rolo de toalha de mão Scott ou Kleenex e coloque-o no suporte superior, deixando a folha voltada para a parte interna do dispenser. Depois, prenda a toalha do novo rolo no clipe azul do cilindro do dispenser. Assim, o novo rolo começará a ser dispensado automaticamente assim que o rolo anterior acabar. Finalmente, feche a tampa. Agora, nosso dispenser para toalha de mão em rolo, com tecnologia de rolo de reserva, está pronto para ser usado. Kimberly-Clark Professional. Soluções profissionais em boas mãos.